Morre o cantor Christian, da dupla Christian e Ralph, aos 67 anos. Aeromotocar Notícias. O cantor Christian, que fez parte da dupla Christian Ralph, morreu na noite desta quarta-feira, dia 19 de junho. Ele tinha 67 anos e estava internado em um hospital de São Paulo. A morte foi confirmada pela família por meio de nota. O velório será a partir das 11 horas da manhã em São Caetano do Sul, na Grande São Paulo. A assessoria do cantor afirmou que ele precisou ser hospitalizado após ser diagnosticado com uma condição médica que exige repouso imediato e tratamento especializado. A causa da morte não foi divulgada. Em fevereiro deste ano, Christian foi internado no Hospital do Rim, em São Paulo, após ser diagnosticado com rim policístico. O cantor chegou a se preparar para um transplante de rim. A doação seria feita pela esposa Kay Vieira. Entretanto, a cirurgia foi adiada para o final de 2024. Durante os exames pré-operatórios, o cantor precisou passar por um cateterismo. Esse procedimento exige o uso de uma medicação para afinar o sangue por 6 meses e, durante este tratamento, não é permitido que seja realizado uma cirurgia, afirmou a equipe do artista à época. Após ser hospitalizado nesta quarta-feira, a assessoria do cantor afirmou que ele estava seguindo todas as recomendações médicas. Além disso, um show marcado para sábado, dia 22, em Franco da Rocha, na Grande São Paulo, foi cancelado. Por meio de nota, a família disse que Christian dedicou 60 anos de sua vida à música sertaneja. Sua voz inconfundível, sua paixão pela música trouxeram alegria e emoção aos fãs em todo o Brasil, dizia a nota. A família também agradeceu o apoio recebido por fãs, amigos e colegas de profissão. Christian iniciou a carreira ainda na infância. Nascido José Pereira da Silva Neto, o artista começou a se apresentar em um clube de Goiânia aos 6 anos. A época ainda era chamado de Zezinho. Em 1973, Christian emplacou um grande sucesso com a gravação de Don't Say Goodbye, que estava na trilha sonora da novela Cavalo de Aço da TV Globo. À época, segundo a biografia do cantor, ele era obrigado a cantar em inglês pelas gravadoras. Please don't say goodbye. Christian ainda gravou outros temas de novela, como More Than You Know, Bird Songs, No Broken Heart, Emotions in My Heart, You're So Tender e Love's a Dream. A virada para o sertanejo começou no início dos anos 1980. Ainda muito jovens, os irmãos escolheram formar a dupla Christian Ralph e lançaram o primeiro disco em 1983 com regravações. Quebradas da Noite tinha 12 faixas e foi sucesso de vendas alcançando o disco de ouro. Ainda na década de 1980, a dupla gravou a canção Amargurado, ao lado de Tião Carreiro. Eles também conseguiram pela primeira vez o disco de platina com o álbum Christian Ralph, impulsionado pelo hit Chora Peito. Chora peito, me mata de uma vez. Já na década de 1990, Christian e Ralph rodaram o Brasil para comemorar os 10 anos de carreira. Em 1996, gravaram a canção Minha Gioconda, com Agnaldo Hayol. A música foi tema da novela O Rei do Gado e sucesso no Brasil e na Europa. Italiana. A dupla se separou brevemente no início dos anos 2000, mas voltaram a trabalhar juntos com o lançamento do disco De Volta, em 2001. É com pesar que comunicamos o falecimento de Christian, da dupla Christian Ralph, aos 67 anos.